aqui, vamos lá, nego. Molecada, tentamos. Fala, filhote da capivara. Olha o outro ali, madeirão. E aí, seu pimbado, como é que tá, nego? Tô bem. Tô bem, tô bem. Perguntar pra coisinha aqui. A praia, nego, pega lado. É, lá pro Nordeste. Tá sem motor, rapazinho. Aí como é que faz? Quer ir pulando na água, o jeito que tá aí, vai. Já vi aquilo? Ô, fraco. Vamos ali que estão na casa de Matheus. Matheus que mora ali. Ali vem Capivara, né, Marquinhos? E nem Marquinhos, o cara de Capivara. Vai me entregar um presente para Matheus que acidentou-se de moto. E eu falei para ele que nós ia levar lá um presente para ele. Todo feliz. Tá pensando que eu vou levar um? Não tá aí pensando que eu tô levando um sem conto, né, nego? Porque não tá fácil. Apesar que agora há pouco ganhamos quase um litro de gasolina, né? Foi? Acabou a gasolina. E aí a mulher foi e deu o galão. Mais um pouco da gasolina. Tá mentindo, Marquinhos? Não. Aqui, Marquinhos, no meio. Tempos diferentes, né, nego? Mas ainda a mamãe falava que ainda tem gente que presta nesse mundo. É verdade, né? Aqui, nego. Rumo e capara. Levar um presente de Matheus. Agora paramos porque tombou a carga de coisinha. E aí? Ô, fraco. Quer ajuda? Pô, se me ajudar, Bob. Rapaz, nós vamos agora procurar alguém pra te ajudar. Tá? Ih, tá bom. Fechou. Não, quer ajuda mesmo pra coisar? Você vai atravessar pro outro lado? Vamos. Cara, tem mais um pouco de carga do outro lado lá, cara. Tem outro moleque lá te esperando lá. Pra descer com o resto, então? Se você puder colocar um pouquinho, porque aqui que tá ficar, acabou de começar a falhar um bico. Ah, pra descer pra cá? Descer pra lá. Ah, pra lá? Então tá. Ô, oh, fraco. Com Deus, hein, né? Olha, abacaxi, morango, caneco. É a frutinha, nego. Quero, me dê alguma coisinha, sair de uma banana. Você comer agora? É, coisinha pra... Coisinha mole, você comer coisinha agora? Pra dar pros outros levar pra cá. É, dado, né, nego? Até... Porque o cavalo dado não se olha dentro, né? Mesma coisa. Mais um, né? Com Deus, né? Valeu. Tá bom, tem uma curva ali pro outro lado, né? Então nós vamos pegar lá, deixar o negocinho lá. Falou, seu menino. Pra levar pra lá? Pra levar pra lá, né? Levar de lá pro outro lado. O que tá lá, levar pro outro lado, né? Não. Se pegar um pouco dessa carga aqui, daqui tamo fora. Tamo põe em cima? Tamo levando já aqui, ó. Ah, tá levando? Então fechou, então. Fechou, meu. Bobialo, resolvemos ajudar a coisinha a... Eita, também tá sem carga, rapazinho. Vou ajudar aqui, nego, alguma coisa, mãe. Não sei o que eu levo. Por mais pesado? Pode ser mais leve, não? A caixa de... Vai, Marquinhos, pega aqui. A caixa de banana. Vai lá. Meu Deus, cara. Já garantiu já. Fruta, né? Já garantiu. Não conhece banana. Banana. Não conhece. Parado, ajudando Ed Murphy aqui a coisar as coisas dele que ficou pra trás. Oi, nego. Você tá lá em Bob Murphy? Olha lá o que, que apareceu. Vou falar com Rosemeire aqui. Pera aí, Rosemeire. Ó, devagar. Tudo bom, nega? Olha quem que encontrei aqui. Como é que você chama? Dijalene. Dijalene. Não conheço Dijalene. Mora aqui, nega? Eu moro, tem meu quiosque, mas só que tá fechado agora. Fechei. Café não tem? Cafézinho? Não. Agora fecha. Não tem, eu cheguei agora do serviço. Nega do céu. Então, é você. Eu tô indo lá levar um presente pra Matheus, lá de Capara. Matheus Trudes? Acho que deve ser de família Trudes, não sei. Matheus. Que você machucou, você de moto? Esturdia, não ficou sabendo? Não. Eu vou levar pra ele lá. Eu tenho sobrinho lá, mas acho que não machucou você de moto, não. É, tem pouco, Matheus. É você, o famoso, ô, fraco! Qualquer dia eu passo aí pra nós tomar um café. Você tá indo sempre ali no Marquinho, né? No sítio ali, né? Olha ele ali, aquele vacalhado lá. Eu conheço ele, ó. Então, lá... Ele era pequenininho. Não valia um ovo. Não sei. Um prazer, tá? Sua menina, um prazer todo meu. Seu tá nome bom. É? É conhecido por Dija. Meu nome tá lá na plaquinha, no portão. Dija, tá lá na plaquinha. Mas o nome é Dija? Lene. Lene. Ô, fraco. Tchau, Dija Lene. Com Deus, nega. Acabei de ajudar a coisinha aqui. É, porque ajuda ele. Olha lá, ó. Marquinhos já fez lemar de carga. Que é assim, nega. Ainda faz o bem, pô, pró. Faça o bem. Apesar que eu não peguei uma caixa. Vamos lá. Pronto aí, nego? Vai, vai, com fé em Deus, vai. Era o tamanho do morro. O carro dele não aguentou subir, mas tá meia lá o morro que tá.
Lemar de Mu. Estamos aqui sentindo que vai para Icapara, tá? Coisinha aí, pitoco do lugar. Ai, mas é que eu vou instruindo os carros, né, nega, para não atropelar os outros. Bora, vai! E lá e vamos nós! Punhar o cinto, opa, o cinto, vai, o cinto. Ó, o cinto. E lá e vamos nós e coisinha lá atrás, meu Deus do céu. Em nome de Jesus, já. E as frutas dele que tá ali. Ele que finca, ele pega e suba. Com uma calha, porque senão tá... Vai! Tutu! Deus! Marquinhos, você prega. Vai! Vai, nego! Pode vir! Cebola voa pra tudo da frente. E é um senhor de um morro! Olha lá! Batata do morro! Não acaba nunca! Ouro! Aí tem que esperar, né? Maenga não subiu? Voltou. Ah, não, tá vindo. Tá vindo? Tá pra vir. Aí subiu. Ele que vem. Vem. Prega do pé, pessoal. Cutuca. Fica do pé. Cutuca aí. Cangalha, cara. Seja a moto. Agora eu esperar, sabe que vem? Vamos ver. Vê se vai vir. Aqui vem? Expectativa. Até agora nada. Até agora nada. Ó. Aê! É, subiu! Subiu a ladeira do... Não falei que subia, criatura. Pra não passar a carga. Olha, dificuldade pra chegar. Vamos lá. Aê, Maenga do céu. Aí tirou um pezinho e subiu. Bonita agora, vamos lá. Vamos lá. Cutuca, cara. E nós com três abacaxi. Ai, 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 para de novo. Japa. Ei. Eu descobri o que que foi que atrapalhou você. Foi aquele três abacaxi que eu tirei. Oh, cara, que foi? Olha aqui, tá foda. Olha aqui, ó. Foi esse três abacaxizinho que fez a cagada dele não subir. Olha aqui, tem mais. Mas já pegou. Ah, não, deu certo. Aí, foi isso aqui, Nico. Isso que não fez ele subir, ó. Eu acho que é bom até nós tirar mais. Alô? Vamos descarregar. Olha aqui, a meu senhor, por isso que não subia, olha lá. Tanto de coisa que vai aqui. Abasteceu o quê? Uma cidade? Saí de casa pra fazer um vídeo. Aí, tá aqui o vídeo. Aí descarregamos, diz que isso aqui chama Xana. Então nós viemos em Xana. Trouxemos mercadoria desse menino. Tchau, fiquem com Deus. Amém nós todos. E até a próxima, se Deus quiser. Vocês viram que Xana fez, né? Eita, engraçado. Falou, nego. Aí, nego. Maiquinho, vou te falar uma coisa. Paremos na frente da casa da mulher com o carro que acabou a gasolina. O que aconteceu? A mulher foi e deu um galão pra nós com gasolina. O que aconteceu agora? Nós só retribuímos. A vida é assim, nego, sabia? Então se é precado. Quando alguém te ajudar, ajuda o outro também. Sou bacalhau, sou madeirão, sou bicho em barra. Vamos lá agora pra casa de Matheus. Levar o presente desse aqui, ó. Presente mais difícil de chegar. Vai!